Recordações do escrivão Isaías Caminha. Nós estamos no capítulo 4. Este é o primeiro vídeo de leitura. Se os senhores algum dia quiserem encontrar um representante da grande nação brasileira, não o procurem nunca na sua residência. Seja a hora que for, de manhã, ao amanhecer mesmo, a hora de jantar, quando quiserem, enfim. Se o procurarem, o criado há de dizer-lhe secamente, não está. Então não procure em não, sua residência, no sentido tua residência, não procure na residência dele. Né? Falo-lhes de experiência própria. Porque durante as inúmeras vezes, a toda a hora do dia em que fui ao hotel Terminus procurar o deputado Castro, apalpando a carta do coronel. Tive o desprazer de ouvir essas duas palavras do porteiro indiferente. Não está. Nas últimas vezes, antes mesmo de acabar a pergunta, já o homenzinho respondia invariavelmente da mesma desesperadora forma negativa. Lembre-se que Isaías Caminha não é rico. Lembre-se que nós não sabemos com quanto dinheiro, mas certamente ele foi para lá com dinheiro bem limitado para o Rio de Janeiro. Lembre-se que ele precisa desse emprego, porque quando o dinheiro acabar, ele precisa já estar trabalhando. É bem fácil de imaginar com que sorte de cogitações eu ia passando esses dias. O meu dinheiro dentro em breve pago o hotel, ficaria reduzido a alguns mil réis insignificantes, né? É, alguns mil réis significante, insignificante mesmo, né? Lembre-se que hum, é só você lembrar que a coisa mais barata que pode existir, tipo um golinho de paratira e cachaça, é, é lá os seus vinte réis, né? É, então, você vai comer uma refeição durante o dia, já dá 500 mil réis Fácil. Fácil dar 500 mil reais uma refeição durante o dia. Então, alguns mil réis né? é uma mexeria. Não conhecia ninguém, não tinha a mínima relação que me pudesse socorrer, dar-me qualquer coisa, casa ao menos, até que me arranjasse. Então, é assim. Não arrumou emprego, dormi na rua. Saíra de meus penates. Penates são os deuses do lar na Roma. Okay? Então é da minha casa, né? do meu lar aqui. Saíra de meus penates cheio de entusiasmo, certo de que aquela carta mal fosse apresentada, me daria uma situação qualquer. Era essa a minha convicção, dos meus e do próprio coronel. Tinha-se lá por aquelas alturas. Em grande conta a força do doutor Castro nas decisões dos governantes e a influência do velho fazendeiro sobre o ânimo do deputado. O fazendeiro tem uma influência bem grande no ânimo do deputado, o doutor Castro é muito poderoso. É claro que é fácil você chegar lá, apresentar a carta e pegar um bom emprego. Né? Não era ele o seu grande eleitor, ou seja, o fazendeiro, o coronel? Não era ele o seu banqueiro para os efeitos liter eleitorais? E nós, lá na roça, tínhamos quase a convicção de que o verdadeiro deputado era o coronel. E o Dr Castro, um simples preposto seu: o preposto é você abre uma empresa, uma, uma sociedade, e aí você contrata um administrador. Você coloca o administrador lá, ele vai fazer todas as coisas, mas é, você é o dono, né? Então, o doutor Castro era simplesmente um preposto do, do, do coronel. A etimologia do preposto é fácil, né? Preposto, você coloca pré em frente, né? As minhas idas e vindas ao hotel repetiam-se e não o encontrava. Vinham-me então os terrores sombrios da falta de dinheiro, da falta absoluta. Voltava para o hotel taciturno, preocupado, cortado de angústias. Sentia-me só, só naquele grande, imenso formigueiro humano, só, sem parentes, sem amigos, sem conhecidos que uma desgraça pudesse fazer amigos. Interessante, né? Sem conhecidos que uma desgraça pudesse fazer amigos. Então, nas desgraças, os teus conhecidos acabam tornando seus amigos. Os meus únicos amigos eram aquelas notas sujas, encardidas. Era, eram elas o meu único apoio. Eram elas que me evitavam as humilhações, os sofrimentos, os insultos de toda a sorte. E quando eu trocava uma delas, quando as dava ao condutor do bonde, ao homem do café, era como se perdesse um amigo. Era como se me separasse de uma pessoa bem amada. Perfeita essa imagem, essa relação com o dinheiro. Né? Você pode estar sozinho, mas você tem lá um bolo de notas lá de, de, de 200 reais. Bom, eu tenho amigo, né? Então, eu tenho através da influência dos meus amigos aqui no bolso, eu consigo entrar num bom hotel, estou seguro, né? Consigo comer num restaurante, mas aí eu vou gastando uma nota, vou gastando outra, e os meus amigos vão ficando cada vez mais escassos. A quem eu vou recorrer a um ser humano? Eu nunca compreendi tanto a avareza como naqueles dias em que dei alma ao dinheiro. E o senti tão forte. Para os elementos da nossa felicidade externa ou interna. A minha ignorância de viver e falta de experiência quase deixavam transparecer a natureza das minhas preocupações. O gerente do hotel pareceu-me que as farejava. De quando em quando, procurava na conversação amedrontar-me com o seu poderio, proveniente de estreitas relações que mantinha com as autoridades. Assim entendi ser o sentido das anedotas que contava. Uma vez, narrou ele, depois de uma longa hospedagem, um hóspede quisera furtar seu pagamento. Não tivera dúvidas, não tivera dúvidas, fora ao delegado auxiliar, um amigo seu, o doutor Felício, contara-lhe o caso e o homem teve que pagar, se quis tirar as malas. Com ele era assim, não dormia. Nada de justiça e de pretorias. Qual? É, pretoria é um juiz, mas um juiz inferior, né? Você tem o um juiz de direito e um o juiz do inferior. É como se fosse um juiz assim de, de pequenas causas, né? Eu não vou entrar num juiz, o dono do hotel falando, eu não vou lá vou entrar na justiça para poder rece receber. Qual? Com a polícia a coisa vai mais depressa. A questão é ter bons amigos e ele tinha os excelentes. E, em seguida, interrogando-me diretamente. O senhor não viu ontem aquele homem gordo que jantou na cabeceira? É o escrivão da X, né? o escrivão da X. Os escrivães, fique o senhor sabendo, é que são as verdadeiras autoridades. Os delegados não fazem senão o que eles querem. Tecem os pauzinhos e reticências. E o italiano rematou com um olhar canalha aquela sua informação. Sobre a onipotência dos escrivães. Foram de imensa angústia esses meus primeiros dias no Rio de Janeiro. Eu era como uma árvore cuja raiz não encontrava mais terra em que se apoie e de onde tire vida. Era como um molusco que perdeu a concha protetora e que se vê a toda hora esmagado pela menor. Pressão. Né? A imagem também é muito legal, né? Então você pensa o, o molusco que é todo frágil, né? Então, qualquer coisa passa lá uma areia, passa uma onda, ele bate em qualquer lugar, ele é todo frágil, só que ele tem a casca protetora, sua concha, né? Agora imagine um molusco né? com essa pele toda mole, né? é, sendo, sendo assolado por, por qualquer coisa. Né? Assim era o coitado. Do Isaías caminha nesse momento.